E aí galerinha, hoje eu tô com essa carreta aqui, ó. Rapaz, chegou aqui sem gelar o ar-condicionado. Coloquei os testes tudo, ó. Coloquei o compressorzinho pra dar pressão no sistema, ó. O manômetro tá aí tudo certo, ó. Quando eu fui olhar, ó, furou essa mangueira aqui, ó. O intercooler. Quando ficou ralando e comeu aqui, ó. Vou desmontar aqui, fazer uma solda e colocar o gás de novo. Vou tirar esse parafuso aqui, galera, ó. Esse aqui, pra poder tirar esse cano aqui fora. Essa mangueira vai lá pra frente, ó. Vou fazer uma solda aqui, ó. Onde furou aqui, ó. E vou tirar aqui, ó. Eu já tô tirando esse parafusinho. Pronto, galerinha, já tirei a mangueira fora, ó. Pode observar aí. Tirei a mangueira fora aqui, ó. Ela vai lá pra frente pro condensador. Aí eu vou soldar ela agora aqui, pra gente poder colocar ela no lugar de novo e dar o vácuo e colocar o gás nela, no sistema de novo. Beleza, galera? Aí, galerinha, já soldei a mangueira aqui, ó. Solda aqui, ó. Troquei essas borrachinhas, novos o-ring dos dois lados. Tá aqui as velas. Vou colocar aqui no lugar agora. Colocando no lugar aqui já, pessoal. A mangueira aqui, ó, fiz soldada. A solda foi feita aqui, ó. Apertar esse parafuso aqui. Pessoal, apertei o parafuso. Agora vamos colocar o parafuso lá da frente lá. É uma porquinha e arruela. Vamos, pessoal, colocar o cano aqui da frente agora. Só estou terminando de apertar aqui. Apertei, agora vamos colocar o teste de vazamento e detergente. Tô dando pressão no sistema já, ó. Tá subindo aqui o vermelho, tá vendo? Aqui é pressão no sistema. Olha, agora sai vazar, já vai detergente aqui, ó. Não vazou. Agora vamos ver lá na solda e no o-ring onde foi colocado lá. Aqui na solda agora, ó. Não vazou. Agora vamos tirar o ar e vamos dar o vácuo no sistema. Enquanto não tem vazamento, não tem nada, agora vamos tirar o ar do sistema. Pra poder dar o vácuo no sistema. Eu tô dando um vácuo no sistema, pessoal, aqui, ó. Ó. Abri os dois aqui, ó, pra tirar a umidade toda dentro. A gente poder colocar o gás depois.
Então, pessoal, deu o vácuo no sistema, agora eu vou fechar o resíduo para poder fechar a bomba de vácuo. Sim, desligar aqui agora. Ligar a bomba de vácuo, agora vamos colocar aqui no gás. Coloquei a mangueira aqui no resíduo, vamos abrir aqui o resíduo. Vamos virar a garrafa ao contrário para baixo. Vamos tirar o ar dessa mangueira aqui. Tirei o ar. Agora vamos abrir essa de alta temperatura, esse resíduo. Estou colocando o gás, pessoal, na carreta. Para a gente poder ligar ela e ver como ficou. Então, pessoal, estou ligando o caminhão para ver agora e vou ligar o ar para ver. Já liguei o ar. Agora, pessoal, para pôr o gás, vamos pôr essa aqui, ó. Vou de baixa temperatura. Vamos abrir, ó. Aí, ó. Subiu o pano, subiu aqui, ó. Agora a gente vai pegar essa mangueira aqui, ó, mais grossa. Aí você vai sentir o gelo dela. Quando ela estiver gelando na medida, aí você desliga lá. Fecha o resíduo. Tá começando a gelar, ó. Vai começar a suar isso aqui todinho, ó. Pessoal, ó o gelo, ó, tá ficando branco. Os brancos assim, tá vendo? Ó, olha. Isso aqui já tá bom, né? Vamos fechar o resisto aqui. O resisto. Gelando na medida, já tá suando já, ó. Suando, tá vendo? Pronto, pessoal, isso aí. Pessoal, isso aí mesmo, pessoal. Tirou o vazamento. Pronto, pessoal, serviço já finalizado. Gelando na medida do caminhãozinho. Caminhão não, a carreta, aliás, né? Gelando na medida. É isso aí, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo aí, pessoal, se inscreve no canal aí e deixa um joinha pra nós aí. Beleza, galera? Valeu!